Olhe bem para esta imagem. O que você está vendo? Parece uma granja. E realmente é. Mas esta não é uma granja qualquer. À primeira vista aí, ela é igual a todas as outras granjas. A estrutura é parecida. O que diferencia mesmo é o formato do trabalho. Estamos no galpão 1 do condomínio avícola da Copeave. Cada galpão desse, né, que a gente pode ver ao fundo aqui, né, essas aves, são de cooperados, são de produtores rurais. Então, o condomínio quer dizer que temos aqui dentro desse galpão 40 cotas, 10 cotas da cooperativa e 30 cotas de cooperados. A gente pode fazer uma alusão do condomínio avícola a um prédio residencial em que cada um é dono do seu apartamento? É mais ou menos isso, Rodrigo? Podemos dizer que sim. A diferença é que quem mora aqui são as galinhas, né? O produtor é o dono, tem parte de 2,5% de cada ave, né? Então, temos essa ideia, assim, porque os custos de mão de obra são rateados, a ração e a receita também. É uma ideia inovadora e pioneira na avicultura brasileira. Surgiu aqui, no Espírito Santo. Essa ideia, ela veio sendo amadurecida durante uns 2 anos, entre 2013 a 2014, 15, né? Ela surgiu da ideia de um produtor, já cooperado nosso, que tinha granja convencional, diante das exigências de registro de granja. Tem uma normativa específica, que é a IN56, ela é de 2007. Só que nem todas as granjas conseguiam se adequar. Justamente por conta do telamento, distanciamento entre um galpão e outro, a cerca, também tem a necessidade de fazer o controle de entrada e saída de pessoas, a rastreabilidade do lote. Isso daí era muito difícil ser feito na própria granja. Então esse produtor falou, puxa, eu não consigo me adequar, mas eu não quero sair da avicultura. O que a cooperativa consegue fazer? Aí nisso surgiu essa ideia, né, de construir um galpão maior, onde esse mesmo produtor pudesse dar continuidade na atividade dele, encerra o galpão dele que não tem como registrar e dá continuidade no galpão da cooperativa. E nisso ele pôde não só dar continuidade, como aumentar a quantidade de ave e ainda diversificar, no sentido de que ele pode continuar fazendo o que ele está fazendo, mantém a galinha ainda aumentar. Não dá nem para acreditar que investir em galinha seria um bom negócio. Não é mesmo, seu Walter? Depois que eu saí da indústria, aposentei, de origem agrícola, meus pais, avós, passei a comprar e investir na área da agricultura. Depois disso, surgiu essa oportunidade, essa ideia da diretoria da Copeave em formar esse condomínio avícola, sendo que Santa Maria do Jetibá é um grande produtor de ovos, hoje é o maior município do Brasil, né? Isso nos incentivou um pouco na área de café para produzir ovos. O senhor já tinha pensado alguma vez em criar galinha e produzir ovo, seu Walter? Não, nunca havia pensado. Mas depois de essa ideia e diversificar, que é importante, eu acho, hoje qualquer coisa na indústria, no comércio, a diversificação é muito importante porque nos ajuda a equilíbrio da economia e os investimentos. Então eu achei viável quando essa ideia surgiu e a gente que era produtor de café, mas associado da cooperativa, poderia participar também e começamos a participar. O Civaldo é outro investidor do condomínio avícola. Bem, eu já sou lavrador desde pequeno já. Nós até começamos a criar umas galinhas em casa. Só que na época era muito difícil. Não tinha esses recursos que tem hoje em dia. A gente teve que parar. E o local também não ajudou muito. Depois veio a Copeave, né, com essa estrutura para fazer aqui tudo. E a gente, com a confiança da Copeave, a gente entrou. No momento eu tenho 4 cotas. Isso dá mais ou menos quantas galinhas? 10 mil galinhas. O investimento para um galpão como esse, com toda a tecnologia e infraestrutura hoje em dia, gira em torno dos 6 milhões de reais. Mas para fazer parte de um condomínio avícola e se tornar um avicultor, o produtor investe bem menos. Um cotista que quer ingressar hoje na Copeave, comprando aí uma cota de 2.500 aves, ou seja, 2,5%, precisa ter um capital de 65 mil.
Nesse valor já está incluída a compra das frangas, a compra da ração até o primeiro ovo, o pagamento do serviço também até no momento do ponto de equilíbrio. Então a nossa conta é de aproximadamente R$25 por ave. É um bom negócio. Apesar de qualquer investimento hoje, você corre riscos, né? E qualquer investimento que você fizer em aplicações, em agricultura, comércio, indústria. Agora, tem os momentos de perdas e ganhos. Agora, é uma constância. Não adianta você fazer um movimento de curto prazo. E sim manter aquele investimento a longo prazo, que as receitas compensam as perdas. Se fosse para eu fazer uma granja dessa, era impossível. Não tem como. Aí surgiu essa ideia aqui da Copiave, agora dá para a gente investir aqui. Você pode entrar a qualquer momento e caso não dê o retorno esperado ou precisa mudar por algum motivo, até mudança de casa, mudança de cidade, mudança de profissão, você encerra o ciclo com 1 ano e meio. Então essa é a vantagem. É renovada a cada 1 ano e meio. O senhor acredita que o cooperativismo fez toda a diferença nesse rateio e nessa facilidade? Sim, muito mais difícil, porque nós teríamos um valor capital muito maior para empreender um empreendimento da infraestrutura, das granjas e do terreno local adequado também. Então hoje uma granja fica por um custo bem elevado de 100 mil galinhas, como são as nossas, né? Então facilita o pequeno e médio agricultor, que ele entra com um capital menor e movimenta um número de aves que poderia ser muito menor se fosse com os investimentos de infraestrutura própria. Porque a união faz a força. Quando você une a união com capitais menores, um montante maior, e facilita no comércio, na exportação, na compra dos ingredientes, dos insumos, tudo isso eu acho que vale a pena. Toda a assistência técnica fica a cargo da cooperativa. O trabalho de cuidado das aves, antes de entrar na granja, durante o processo de produção que demora 1 ano e meio, e até retirada do lote também. Então todo o processo é feito pelos funcionários da cooperativa. E há toda essa preocupação também com o bem-estar das aves, né? Sim, a gente pode ver, né, que aqui no galpão a gente tem uma densidade que é dentro do padrão da linhagem, dentro do padrão que o galpão permite também, ração à vontade também, passa de hora em hora, água disponível 24 horas, né? Ventilação ideal, né, do galpão também. Então a gente tem essa preocupação sempre de manter as aves num ambiente mais limpo, né? Que não tenha infestação de roedores ou de moscas também, né? Então esse controle é todo feito. O cuidado com a saúde das aves, é feita uma vacinação preventiva, né? A cada seis semanas, a cada 6 semanas é feita a vacinação preventiva. Então esses cuidados a gente toma com lote. A tecnologia está presente em todas as instalações. Há alimentador automático de ração e esteira para a coleta dos ovos. Todo o beneficiamento é feito aqui mesmo. Os ovos são classificados, embalados e, em seguida, seguem para os mercados consumidores. A sustentabilidade é outro foco da avicultura moderna. Todos os dejetos das aves lá do condomínio avícola vêm para este espaço, onde são transformados em adubo para utilização na agricultura. A gente fornece esterco para o estado todo, né, para produtores do estado todo, para produção de café, para produção de pimenta, para lavouras aí para as hortaliças. E apesar do momento turbulento que estamos vivendo, ninguém pensa em desistir, não. Esses 2 anos para trás, com a pandemia, foi muito difícil, agora está com a guerra lá atrás, né? Mas a perspectiva, assim, é de melhorar. E eu creio que investimento é bom, porque você tem altos e baixos, você tem percas e ganhos. A gente vê que o ovo é um dos principais alimentos, né, para qualquer classe social, todo mundo consome, né? É muito bom para a turma fitness, né? E aí é um alimento que a gente pode apostar e que tende a crescer. Hoje o consumo nosso é baixo por ano, pouco mais de 250 ovos. Então, se cada um consumir mais de um por dia, a gente passa desse número fácil.